Homens corajosos da tribo Kai, vocês têm as armaduras mais bem forjadas dessas terras. Uma história épica baseada em fatos verídicos. A tribo chegou ao forte, Sr. Alissar. Farão um acordo com Tecfu e Ogopolos. Um guerreiro que irá fazer de tudo para proteger os seus. O seu forte é resistente, mas parece que os seus portões são fracos. O Osman se comporta como se fosse uma tempestade instável. Se ele é uma tempestade instável, você tem que ser o trovão da tempestade. Enquanto você estiver comigo, nada de mal me acontecerá. O Sr. Dundar pode ser o líder, mas na tribo Kai, o espírito de Osman, filho de Irtogru, é quem comanda. Nós temos que destruí-lo. Haverá uma guerra nas nossas terras. Protejam as mulheres e crianças! Essa guerra não será vencida por quem está alerta, mas será vencida pelos que são mais sagazes. Enfrentando duras batalhas. Uma nação vai nascer dos nossos sonhos. Uma nação forte e indestrutível. Assim irá nascer o Império Otomano. Guerreiros! O Otomano estreia terça na Zap Novelas. Disponível nos canais 8 e 9 em HD para todos os pacotes Zap. Para mais informações, ligue para o número de apoio ao cliente. Zap Novelas. Um amor para sempre.